Bom dia, pessoal! Eu sou a Pamela. Eu sou o Rafael. Eu sou o Lucas. Eu sou o Vini. Eu sou a Ana. O nosso acampamento vai ser lá em Rio dos Cedros, lá na barragem do Pinhal. Vem com a gente. A gente leva assim, tudo na carretinha com o nosso carro. A gente já tá arrumando as roupas de cama. Aqui tá a barraca, aqui o fogão. E aqui a água, as coisas, comida. E aqui as louças e as coisas. Se você ainda não é inscrito no nosso canal, vai lá e se inscreve. E já aproveita e deixa o seu like. A gente está saindo de Indaial em direção a Rio dos Cedros. Vamos até na barragem do Pinhal. E aí, estão ansiosos para o acampamento? Sim! Vai ter fogueira? Sim! Vai ter marshmallow? Vini? Ah, tá acordado? A Lara já tá tirando o cochilo. A gente tava aqui conversando. O que vocês estão achando? Bem bonito. Bem legal. O passeio tá muito bonito e muito incrível. Para subir, tá tudo fechado de serração, mas o caminho é bem bonito. A estrada também a maior parte é estrada de chão, mas é estrada boa, bem conservada.
gravando, mãe? Oi, pessoal! O nosso veio a mais. Jesus. Já montamos as 2 barracas. Estamos na barragem do Pinhal, em Rio dos Cedros. E esse vai ser o nosso quintal do final de semana. Pessoal, aquela ali é a Gabi e aquele é o Léo. E aquela é o Jeff e aquela é a Paula. Ali é a Gabi. Acabou a cuca, amor? Não tem bruxa nenhuma aqui. Beleza! Ai, finalmente passei no caderno. Lucas, tá cansado já? Olha, ó, a gente tem um menino trabalhador, tá enchendo esse colchão. Oi, pessoal. Tudo nos lados. Vai que tu não sabe. Mostra, tá gravando? Já anoiteceu, a gente já tá preparando a janta. Noite do hambúrguer hoje, batata frita e x-salada. Hoje a gente tem visitantes, primeira vez eles acampando com a gente. A minha irmã Ana. Oi! E o meu cunhado, o Jefferson. Nossa, tá fogueira também. Não consegue filmar com flash? Eu quero aparecer no vídeo. Depois a gente vai jogar uma conversa fora e assar uns marshmallow. Um vermelho. Sabia? Vai, amanhã. Tem que ter mais assim. Vamos botar os Meninos. gelos aí então. Tá gostoso? Sim. Pega o martelo lá, pai. Pra quê? Quebrar o... Não bota no chão. Bom demais. Pega ali. Pega o de limão. Assim, né? Aí, vou levantar. Vamos ver? Não. Quer baixar? Não, pode depois guardar, não pode andar com ela. Nem pra dentro? Gostoso? Sim, não, só guarda elas ali ou até Eu no posso fundo. até fazer um pauzinho com madeirita? Não, potinho do... Bom dia, gente. Dá bom dia, amor. Tá dormindo aí? Agora são 8 horas da manhã. Infelizmente não tem sol. Tá bem nublado. Oi? Já acordaram? Oi. E aí, dormiram bem? Sim. Oi. Oi. Oi, Vininho. Dormiram gostoso? Sim. Já abriu a varanda pra ver a vista, né?
Vamos brincar bastante hoje? Sim. Pô, legal, porque é tudo retinho, assim, retinho não, mas assim, mais brincar. Filha. Eu tava vendo o rio com meu pináculo. E veio o sol, né? Abriu um diazão lindo. A gente queria que abria, daí agora abriu. Já tá na hora do almoço, abriu um solzão. A Ana já tá preparando a maionese. A carninha já tá no fogo. Mostra mais carne, miséria de carne ali. Vamos pensar que nós estamos passando fome. Carne temperadinha já. Não vai gravar nossos planos da despedida, né? Sim. Ei, deixa eu esconder a gordura. Depois do almoço, lavar uma loucinha. Vou mostrar pra vocês o improviso. Perrengue, lavando a louça, temos também. Cunhado, não fala nada, cunhado? Ajudando a lavar a loucinha depois do almoço. Se virando. Não entrou na água? Gelada? Olha, pra não fica no Se vocês não irem, vocês vão ter que... Tá boa a água? Tá. E tu não ir, tu também vai ter que andar pro lado.